O novo treinador do ABC foi apresentado na tarde de hoje aqui no centro de treinamentos do clube. Fernando Marchiori começa o trabalho com o elenco visando a decisão da próxima quarta-feira contra o Assu, na luta pela liderança do segundo turno do estadual. Uma decisão em casa quarta-feira, onde precisamos, né, terminar bem o turno para que possamos decidir em casa, né, esse jogo de semifinal posteriormente, né, conseguindo isso. E aí, posteriormente, você vai vendo dia a dia, né, jogo a jogo, o que vai acontecer pela frente. Muitas vezes, quando você joga a cada 2 dias, a cada 3 dias, você não consegue criar, né, uma planificação um pouco mais longa, porque tem as variáveis no meio do caminho. Então, dentro dessas variáveis, nós temos que pensar única e exclusivamente na quarta-feira. O treinador também falou sobre a busca por reforços na sequência da temporada e demonstrou conhecimento do elenco. Pensar em trazer, nós não estamos pensando ainda nisso, porque a gente sabe que paralelamente tem uma competição disso, mas como chegamos ontem, como eu falei, eu quero me identificar com o clube e entender, com calma nós vamos nos reunir com a parte da nossa diretoria, temos o nosso grupo aqui, e se vier acontecer alguma coisa de trazer hoje ou amanhã, é para reforçar o elenco, para reforçar o grupo, né, para que isso sim nós possamos ter um grupo forte, competitivo, para a divisão, né, da Série C. Mas sei que temos um grupo forte agora para o estadual, que é de suma importância para nós também. Então trabalhei com um atleta Ícaro, né, já trabalhou conosco, e o resto a gente conhece, né, o Alisson, Alan Dias, vários, né, Fábio Lima, Felipinho, Kelvin jogou contra nós no ano passado. Então aí nós temos, né, o conhecimento desses atletas de observar e estar acompanhando, né, o futebol no geral. Por fim, Fernando Marchiori aproveitou para apresentar as suas credenciais, citando bons trabalhos de sua carreira. Eu estou no meu 7º ano de treinador com 7 conquistas. Né? E clubes como tradicionais, como Portuguesa também, que trabalhamos, né, dando título, devolvendo o Portuguesa ao cenário nacional. Então, uma série de coisas assim, com números muito expressivos. Acesso sendo auxiliar da Série C para a Série B de brasileiro. É primeira divisão do Campeonato Paulista, mesmo ficando um pouco tempo mais isso, conseguimos. Conseguimos levar Santo André a ela também. Fernando Marchiori chega com passagens vencedoras por Portuguesa, Cuiabá e também Oeste. O treinador fechou contrato até o fim da Série C, competição em que dirige o clube, além do estadual.